Tem 6. Botei 7. Bem, explora aí direito, deve ter alguma coisinha. Tem até uma porta ali, eu acho. Oh, não, isso não é uma porta. Aí Bem, a gente pegou o saco. Agora a gente tem que ir lá embaixo e botar o saco lá naquela sombra. Nossa, esse jogo tá sendo... Filha da puta! Pode fechar, viu? Pode fechar, pode ficar. Nossa senhora.